de nada. Antes de ter carro aqui, ó, o movimento aqui foi feito todo pela linha, essa linha ferro aqui, ó. Aqui já correu 4 trens de passageiro por dia. Hoje tá desse jeito, abandonou tudo. Nós temos 3 minerações de topázio aqui, uma na Boa Vista, uma no Capão e outra no Mar da Roça, que é aquela lá. Topázio imperial do Capão era em Deus do tempo do Império. E os outros lugares que pinta topázio aí mesmo no tempo do Império já existia. Eu acho que é um potencial turístico, né? Conhecer como que é o garimpo. Eu acho lindo a estação, alguns lugares assim, como o Morro da Guerra. Existem algumas áreas também de verde aqui, assim, onde o pessoal pode nadar. E até mesmo assim, a rua. Eu acho que conhecer um pouquinho do povo, a cultura.